I'm a child. I've lost my life, forgot to die. Like penny metal, forgot to die. I can't get mad or I just oh, holy glow. Oh, glow. Oh, yeah, oh, it's a sad old idea. What I do? What I do? I'm going to start out of here. Oh, thank God, you are on me. I do you. Mas eu falei, mas eu ia falar com os outros em sábado. Já foi? São Papa, eu sou Papa. Pois é. Não, tá aqui na frente da TV. Pronto, sunny fucking baby. Eu tô na TV, eu tô em parte de outra informação, que é a informação revelada da TV. Pronto, sunny, I'm going away. You may, you say, come back. Ficava aí a coisa chamada.